Simão, eu acho que o vídeo vai ficar incrível. Vai ficar incrível. E quer saber? Eu adorei a coreografia. Ficou perfeita com a música. Ficou perfeita. Que música? É uma música nova da Roller Band. É isso. A gente se vê, Simão. Eu quero escutar. Vocês vão lançar em breve? Amber, desde quando você se interessa tanto pela Roller Band? Desde que me interesso muito por um dos integrantes. Vai! Simão, não seja assim, não me deixa curiosa. Por que tanto mistério assim de repente? Olha, desculpa, mas eu não posso contar. É segredo. Foi proibido pelos amiguinhos? Não, olha só, já sei. Não precisa falar, eu sei perfeitamente quem foi essa pessoa. Luna, minha prima. Obviamente, foi ela que encheu sua cabeça contra mim. Ela adora fazer isso, Amber, parece que é só Amber, o que ela não, sabe Amber, fazer. Amber, ei! Não é verdade. E quer saber? Eu não gosto que você fale assim dela. Tá, tudo bem, desculpa. Desculpa, pronto. Não me interessa falar mal da sua amiga. Mas... não sei. Não sei, eu acho estranho. Eu sei que você quer me contar, não é? Serão eles os protagonistas do Amor Proibido?